Oi, crianças, eu gostei muito de conhecer vocês. E eu já vi que todos nós gostamos muito de coisas muito legais e iguais. Eu também amo desenhar e também amo brincar, igualzinho vocês. Então a gente tem um ano muito divertido. Tenham um bom dia! Bom dia, crianças! Bom dia, famílias! Hoje é dia de mais uma atividade para a gente aqui no grupo. E olha, já conheci muitas crianças e eu estou adorando conhecer vocês. Eu já conheci a Graziele, a Manuela, o Arthur Ferreira, o Arthur Araújo, o Davi Luca, o Lorenzo, Ana Luísa, Ian, Nicolas, Maria Eduarda e Maria Júlia. 11 crianças já mandaram um vídeo pra gente. E nós só temos 19 alunos, então só faltam 8 crianças pra gente conhecer. E nós descobrimos, igual a minha bonequinha falou, que nós temos muita coisa legal pra fazer, porque todos nós adoramos brincar e adoramos desenhar. E a gente vai conseguir fazer bastante coisa, se divertir bastante, mesmo estando um pouquinho longe ainda, não é verdade? Então tá bom. Eu vim dar um bom dia bem grandão para vocês e contar que hoje é dia da professora Dani postar a atividade. Então hoje ela vai mandar uma atividade bem legal pra gente fazer no período da tarde, tá bom? Um beijinho e tenham um ótimo dia. Tchau! Ah, enquanto isso, os amigos que ainda não postaram vídeo, eu quero muito conhecer vocês também. Combinado? Tchauzinho!